Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria e vamos continuar aqui com essa brincadeirinha. Mas por que isso aqui tá marcado assim? Tô tentando chegar aqui. Não tô. Não é pra chegar aqui não. Eu coloquei aqui uma saidinha aqui, ó, de chaminé, pra soltar o gás aqui, pra eu voltar a produzir o ferro, né? Porque senão minha manutenção ia zoar, né? Então pro lado de lá já não tava mais indo ferro nenhum. Então agora tá resolvido aqui. Isso aqui é temporário, tá só a gente liberar toda essa construção aqui. Vamos voltar para essa brincadeira aqui. Então no episódio passado a gente finalizou toda a parte de tratamento do gás, né? Só que ainda falta algumas coisas aqui, como por exemplo retirada do enxofre e retirada do. Deixa eu ver. Do dióxido de carbono. O dióxido de carbono a gente pode simplesmente liberar ele, porque depois. Vai liberar uma receita pra gente. Ih, onde que tá essa receita? Aqui, na usina química. Vai liberar uma receita pra gente que usa dióxido de carbono direto de. Deixa eu ver onde é que tá essa receita falar nisso. Deixa eu procurar aqui. Aqui, ó. Reciclagem de CO2. Pra fazer ela, eu preciso do laboratório 5. Né? Mas eu ainda não liberei o laboratório e a pesquisa 5 ainda não tá liberada, né? Caso aqui é pesquisa 4, né? O laboratório é 5, mas a pesquisa é 4. E aí, para isso, eu vou precisar ainda da parte do data center. Não, acho que não, né? Não, terminando aqui, eu já posso ir para essa reciclagem de CO2. Então, vamos pensar. Ao invés de produzir. Porque assim, ó, deixa eu explicar para vocês o que acontece. Esse troço aqui, não é que ele é ineficiente, mas ele é muito fraco. Tá? A bomba de injeção de gás, ela é muito fraca. Ela só consegue consumir 72 de CO2. Então, cada um desses aqui vai consumir 72. Então, para cada um desses aqui, eu vou precisar de uma bomba. E aí, a gente pode mandar para baixo da Terra o excedente aqui, né? Então, eu teria ainda aqui uma usina química, né? No caso, a usina química 2. Não tem usina química 2 ainda, não? Não é essa aqui? Eu já tenho já a usina química 2. Por que eu não cliquei nela lá? Ah, aqui, usina química 2. Então a gente vai utilizar ela aqui. Não marcou aqui o. Isso, coloca um. Beleza. População 1 nessa saída aqui. Vai ser perfeito. Mas é que ela daria certo, né? Porque só sai 24. Pelo que pareça, daria certo. Então todo esse CO2 aqui a gente vai trazer pra. Pra onde? Pra cá, pra esse canto, pra uma usina química 2. Colocar ela aqui. E, ó, dá para pôr até aqui no cantinho, assim, porque aqui no cantinho nós vamos ter uma verificação de tubulação. Conduto aqui, ó, assim. Pô, vai ficar perfeito. Aí toda essa esse CO2. Peraí, deixa eu passar em linha reta desde aqui, ó. Um de altura. Daqui até aqui. E daqui ele vai encaixar aqui. Perfeito. Aí todas as saídas de CO2 vem para cá. Ih, fez a curvinha ali, tá errado. Tá vendo? Ele fez errado aqui, ó. Eita! Ih, rapaz. Aí, então eu tô conseguindo clicar aqui exatamente. Aí. Esse aqui sai fora. E esse aqui sai fora. Eu tenho que criar aqui um antes aqui, né? Assim. Aí daqui para cá para cima. Aí, agora sim. Aí eu copio só isso aqui, ó. O jogo não tá me ajudando hoje, hein? Tá de brincation. Aí. Copio só isso aqui. Na verdade, sem isso aqui, né? Esse aqui fora. Copio só isso aqui. Acho que eu tinha que ter copiado até a junção, né? Aqui. O que aconteceu aqui de errado? Nada. Só o jogo me trollando mesmo. Um aqui. E esse aqui já é direto. Pronto, aí, certo? Todo o CO2 vai ser encaminhado pro lado de cá. Com. Pera aí. Esse aqui vai conseguir. Qual que é a receita? Eu não lembro quanto que a receita produz. 144. Eu precisaria de no mínimo duas dessa, né? No máximo aqui da produção
Seria 72 vezes 7. 504, 2 nada, dá umas 3. Até 4. Pera aí, então. Detalhe, né? Eu vou conseguir tirar esse enxofre daqui? Porque eu consigo virar. Pior que eu consigo dar. Não, não dá. Ih, rapaz. Pera aí, vamos primeiro terminar aqui. Então é 504 dividido por 144. 3,5. Essa é a 2? Essa é a 2. 2, 3, 4. E aí ela sai pra cá com prioridade, né? Ela vai espetando tudo aqui. Então ela pode sair linha reta aqui, depois eu só espeto. Aqui. Aqui. E aqui. Tá. Prioridade de saída, fora. Aqui. E aí o restante. Podemos colocar tanto na chaminé grande, né? Quanto para as bombas, que aí eu precisaria colocar calcário aqui, ó. Não sei se vale a pena fazer isso aqui, tá? Acho que não. Acho que é melhor deixar saindo mesmo numa chaminé grande e aí levar isso para outro lugar. Eu colocaria a chaminé grande aqui na lateralzinha e o cano aqui, certo? Prioridade de saída para produção de grafite. Podemos colocar uma saída de armazenamento aqui, ó. Pode ser até mais para trás. Aqui, vou pôr até duas. Duas é muito, gasta pouco grafite. E aqui, ó. E aí todas essas esteiras. Na esteira 1 que eu quero não, tá? Sorri. Tá colocando esteira 1, por me respeito. Aqui teríamos uma produção de grafite já garantida. Certo? Grafite, manter vazio. Levar para onde precisar. E aí falta só o enxofre agora, né? Porque temos uma saída aqui já de dióxido de carbono, então vai para o espaço, que polui muito menos, né, do que o gás de escape. Agora aqui é o seguinte, hein? Vamos ver se sai normalmente, ó. Vou colocar a esteira aqui. É. Sai por baixo aqui, ó. Tem uma saída aqui embaixo. Eu nem tinha me tocado, ó. Beleza? Então tá. Elevador a granel. Ele não vai estar de brincadeira? Ele tá tentando encaixar lá, ó. Ah, agora foi. A ideia é essa aqui, ó. Que altura? Altura nenhuma, né? O elevador vai aqui, na verdade, ó. Perfeito, ó. Aqui. Aí outro aqui. Copiar direto isso aqui, né? Vai ter a mesma função. Aqui e o outro aqui. Aí daqui. Ó, vamos ver se ele vai fazer a curvinha ali ou se ele vai plugar daquele jeito que tá mostrando ali, ó. Aí, plugou certinho. Ih, essa curva aqui. Cano d'água. A gente pode passar esse cano d'água de uma forma diferente. Porque a esteira é mais difícil de passar. Então vamos tirar os canos d'água daqui, ó. E a gente passa eles de uma forma diferente. Pera aí. Esse aqui tá certo já. Só copiar aqui, ó. Beleza. Ô, meu filho. Você tá fazendo essa curva aí, pô? Assim. E aí essa água aqui. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Tá vendo? O cano é muito mais fácil de lidar do que com as esteiras. E falta a última ali. Daqui pra cá. Perfeito! Aí aqui no final nós teremos mais um elevador desse aqui. Só que aqui. Poderíamos fazer o tratamento do enxofre aqui, mas aí ficaria faltando esse enxofre aqui, ó. Mas teria um espacinho aqui pra fazer, tá? Mas não tem problema não. Aí daqui pra cá. Daqui pra cá. É que eu tinha que começar por esse aqui, né? Só que ele faz a união ali, não tem problema não. Ele vai morrer aqui assim, tá? É isso. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Com isso a gente tem a retirada do enxofre. Aí, pra fazer o tratamento desse enxofre, nós podemos tanto deixar ele disponível pra ser levado embora, transformar ele em escória, né?
ou simplesmente queimar. Temos essas três possibilidades. Vou colocar o elevador aqui para descer. Vocês viram por que que não tinha como terminar no episódio passado? Esse tipo de BP aqui é complicado, complicado. Ué, peraí. Não, ao contrário, mas. Aí. Aí. Saída pro lado de cá. Pronto. Aí vai morrer aqui embaixo. Será que cabe aqui um armazenamento? Não, não é possível. Não, não cabe, não tem como. Filha da mãe. Fica por um. Por um. Se eu puxar tudo um pro lado, esse cara cabe certo. Não, não é por um não. É por dois. Aí ficaria ruim de. Bom, não ficaria tão ruim não. Vou fazer isso aqui, ó. Tira esse cara aqui. Tira isso aqui. Tira isso aqui. Reporta isso aqui e vem dois pro lado. É só que era um para trás, né? Sim. Achou tudo certinho. Armazenamento a granel. Putz, pior que nem precisava de ser. Eu vacilei. Podia ter deixado do jeito que tava, pô. Eu não preciso armazenar um enxofre aqui. Tá, mas já que começou, mete bronca. Enxofre aqui, dessa forma. Armazenamento a granel aqui. Beleza. E aí a torre. Chaminé grande. Cabe aqui? Vai que cabe daqui pra cá. Pronto, aí achei um lugar para ela. Prioridade já tá certa. Prioridade para fora aqui. E aqui nós temos o armazenamento do enxofre. Esse armazenamento de enxofre, nós vamos passar ele por uma. Vamos ver. Por uma verificação, né? Passar ele numa verificação. Distribuição a granel. Ela vai ficar mais ou menos aqui. Aqui, ó. Aqui, essa verificação a granel, ela vai terminar queimando o excedente. Acho que eu tenho que puxar isso aqui um para frente para ficar certinho. Eu vou entender por quê. E aqui no final, aqui nós vamos ter mais um armazenamento. Assim, ó, de escória. Quanto é que produz de enxofre aqui? Estamos falando de 42, né? Coletivo. 7 vezes 6, né? 42. É, eu preciso aqui de um armazenamento. Então eu tenho que trocar isso aqui, ó. Esse cara aqui, ele vai vir pra cá. Um pouquinho mais pra frente. Aqui, talvez. Porque essa esteira vem pra cá. Aí o excedente vai ser queimado. Aqui, ó. Queimador sólido. Ele queima. Até 12 de enxofre por mês. Ali produz 42 no excedente. E ar poluído, né? Aí ar poluído não tem como escapar. É, o ideal é que não precise queimar, tá? O ideal é não ter essa verificação aqui mesmo e deixar disponível para retirar o enxofre daqui. Deixa disponível para retirada do enxofre daqui. Aqui vai ficar escória. Espera aí que a gente já vai ajustar já. Vai ficar escória, esvaziando também. E aí, aqui em vez de ter a verificação, não vai ter mais. Não precisa tirar fora. Nós vamos ter esse cara aqui, ó. Misturador 2. Ele consegue processar 60 de enxofre. Putz, eu produzo 72 aqui. Eu precisaria de dois desses para fazer escória com enxofre. Talvez eu tire esse armazenamento daqui. Ou talvez eu tire o do enxofre daqui, né? E coloque um para calcário e não armazena enxofre. Vamos tirar o do enxofre. E a gente trabalha com dois misturadores assim, ó, um aqui. Um aqui, tirar esse daqui também. Aí um vem para cá. E o outro vem para cá. A receita vai ser enxofre e calcário por escória. Copia e cola. Falta o calcário agora. Acho que aqui a gente nem precisa de elevador. Se eu deixar nessa posição aqui, ó, consigo pôr aqui. E desse aqui eu consigo colocar lá direto.
Talvez se eu vier em linha reta. Ele não vem em linha reta daqui, né? Mas acho que daqui ele vem, ó. É, daqui ele vem. Até aqui. E daqui eu acho que ele encaixa aqui direto, ó. Ah, garoto. Certo? Aqui a gente faz uma pedida de calcário. Roteiro cheio. E finaliza com a espória no lugar onde tava mesmo. Tava certo. Ficou bom. Espória, manter vazio. Aí se quiser plugar. Tem espaço aqui para plugar entradas e saídas de esteira, tranquilo, né? Tá tudo aqui no esquema, não tem nada aqui que... Ah, não vai dar para fazer tal coisa, não. Tá liberado aí. Pegar a BP, vai poder se divertir. É, a granel. Para cá. Daqui para cá. Eu acho que é isso, tá? Acho que finalizamos. Tá? Esse cara aqui, ó. Essa saída aqui, excedente de dióxido de carbono. Eu aconselho fazer um ponto específico no mapa, tá? Com o chão lá de calcário, de preferência perto da água, tá? Porque usa bastante água salgada, e deixar esse lugar só para fazer tratamento de dióxido de carbono. Não aconselho ficar fazendo buracos perto das suas BP só para colocar tratamento de dióxido de carbono. Não, soma todo o dióxido de carbono que você tem no seu mapa e leva para um lugar só. Eu acho que é a melhor opção. Tá, aqui eu vou deixar só despejando mesmo no ar. Depois, quando eu fizer um lugar para tratar o dióxido de carbono, eu espeto isso aqui e levo embora. Bom, acho que é isso, né? Faltou alguma coisa? Acredito que não. Vamos construir? Vamos construir, bora. Bom, galera, é isso, né? Não deu nem graça a construção, foi menos de 2 minutos aqui, eu acho que construiu tudo, não deu nem para fazer um time-lapse direito. Por incrível que pareça, a população não estourou, mas é porque tem fábricas pausadas aqui, né? Mas já tá produzindo ferro nessa área aqui, ó. Então, o que a gente tem que fazer aqui? Tem que copiar essa receita aqui, né? Vamos fazer os ajustes agora para ver se tá tudo funcionando como deveria. Essa torre aqui, o que é que ela tá reclamando? Não tem saída de água, tá? Ah, aí, tá vendo? Tem uns detalhes, né? Putz, pior que... Sacanagem. Tá, vai ter que ser aqui. Entrega rápida. Pronto. Já tá processando a água ali e a água já começa a ir embora por aqui, né? Já deveria estar aparecendo água aqui já em algum lugar. Aqui também, já começa a passar água aqui e dá o retorno, tá? Vamos agora copiar as receitas aqui e dar upgrade em todas essas esteiras aqui. Então, copia isso aqui e cola em... Aqui é tudo, e tudo ferro aqui, ó. Pronto. Tudo ferro. E aí tem que dar upgrade em tudo isso aqui e esses dois aqui também tem que ser construído. Esses dois triturador grande aqui, eles já entram na brincadeira já agora. Aí, boa. Vamos ver agora os upgrades aqui, como é que vai ficar. É, eu não queria dar upgrade nos armazenamentos, mas eu acho que é bom dar sim. Tem 9.300 peças de construção 3. Pode dar upgrade em tudo que for necessário. Aprimorar tudo. Pronto. E aí já paga logo. Vai ficar o orçamento 35, tá bom. Vou pagar, certo? E aí acho que ainda vai faltar esteira ainda para... Pra tomar upgrade aqui. Ó, aqui nem deu upgrade, não sei porquê, ó. Aprimorar aqui, filho. Aqui também, ó. Deu uma piscada aí na energia, hein. Opa, o telefone tocou. Tá,
os armazenamentos aumentaram, agora vai trazer mais ferro para cá. Ele vai poder processar mais ferro. Vamos atualizar de novo aqui as esteiras. Que, ó, tá vendo? Tem esteira que ainda tava nível 1 ainda. Upgrade. Aprimorar. Vou pagar. Paga aqui. E paga aqui. Agora foi, né? Beleza. 41 trabalhadores sobrando. Eita! Tá ficando bonito. Agora vamos ajeitar esse finalzinho aqui, né? Que ainda tá errado. Isso aqui vem daqui pra cá. Pera aí que eu tenho que arrancar isso aqui primeiro, né? Tá, vamos deletar isso aqui. Só que eu preciso plugar o ferro aqui, né? Tá, mas isso é o de menos. Vou arrancar isso aqui fora. Vou apagar. Beleza. É, isso aqui não existe, né? Essa junção aqui, ó. Tem que tirar ela. Senão eu não consigo passar. Apesar que se eu tirasse aqui, eu acho que ela virava uma normal, né? Vacilei. Aí sim, agora sim. A gente pula daqui pra cá. Daqui pra cá. E paga. Agora é a hora dos ajustes, tá? Só depois que tiver tudo ajustado, aí vem os cálculos. Tá. Ok, isso aqui tá travado por quê? Porque ele tá avisando que não tem saída pro vapor. Não tem mesmo. O tubo de vapor dele não plugou ali, ó. Pera aí, vamos resolver isso agora. Tacar fora esse vapor aqui. Aqui. E pluga lá de novo. Pronto, isso resolve o problema. Aí, agora foi. É, isso aqui também sai fora. Preciso mais de você, certo? Então as produções aqui. Vamos ver se tá tudo funcionando como deveria. Esses aqui estão certo. Esses daqui, o que tá faltando? A receita tá ao contrário aqui, não tá não? Tá faltando uma receita aqui. Pera aí, é primeiro com a sucata. Sobe a sucata. Essa é a receita primeiro, depois a outra. Aí copia e cola em tudo. Agora sim. Certo. E aqui eu ainda não tenho a receita, tá? Em breve eu terei. Por enquanto elas ficam sem receita mesmo aí paradas. Essas aqui já estão convertendo já em escória. Já deve ter escória aqui. Já estão levando embora, provavelmente. E aqui vai ter grafite, né? Pronto, está tudo certo agora. Vamos ver aqui no final se está chegando. Ah, vamos ver aqui. O que não está chegando aqui? Chegando tudo. Demora um pouquinho para estabilizar, né? Porque são esses quatro aqui, ó. Trabalhando ao mesmo tempo. Se a esteira de baixo tá travando, é porque os 10 primeiros aqui estão certo. O rate aqui, se eu não me engano, tava perfeito, não tava? 12 para cada lado. É, acho que agora foi. Eita, olha. Rapaz. Ih, deu problema aqui de gripe grave. Ah, droga. Pera aí. A segurada aí. Pulso 2. O que é que toda hora tá faltando aqui para os suprimentos médicos, hein? É plástico? Não, não é plástico. Agora tem uma produção de plástico, né? Não, é plástico mesmo. Onde é que tava a minha produção de plástico? Acho que falhou aqui. Porque eu preciso da nafta, né? É, eu vou ter que transformar o excedente do diesel em nafta. Tem que fazer um craqueamento aqui, ó. Essa área aqui. Essa área já é vazia para isso já, tá? Quando eu usei a Judite da outra vez nessa área aqui, eu fiz um craqueamento de diesel para aumentar a produção de nafta e sobrar para a produção de plástico. É, como agora dá para gastar muito mais hidrogênio no jogo, aí sobrava muito mais nafta, né? Agora tá gastando hidrogênio. Mas tudo bem. Vamos lá, vamos retomar aqui. Então tá chegando o material, beleza. Eu preciso de mais uma chegada aqui de minério de ferro, né? Só uma não vai dar conta. É, agora... desenvolvedores aí, precisa ir atrás do trem no jogo, né, mano? Precisa ir atrás do trem urgente no jogo. Porque essas distâncias aqui para ser percorrida com, mesmo com esteira, ficou embaçado, hein? Pegar coisa daqui desse lado e trazer para cá e vice-versa. Os desenvolvedores vão ter que correr atrás do trem aí, mano. Aos, ó. Beleza. Então aqui é o seguinte. Tudo aqui produz ferro.
né? Esse lado aqui só trata para produção de aço e esse outro lado aqui só trata para produção de ferro. Então toda a nossa siderurgia tá garantida. Deixa eu pausar isso aqui que tá usando a população à toa, né? Pronto. Acendeu-se a árvore de Natal. Eu acho que já posso liberar essa área aqui, ó. Pelo visto tá tudo funcionando certinho, tá? Só pelas esteiras estarem cheias. Aqui, ó. Esteira cheia de minério de ferro em cima e esteira cheia de minério de ferro lá embaixo, ó. Pelo visto tá tudo funcionando como deveria. Então, são 14 produzindo minério ferro fundido para a produção das placas de ferro, certo? E 10 produzindo ferro fundido para produção de aço. Será que já dá para despausar aqui? 19, 9. Faltou gente. Mas vamos despausar. Sem problema, não. Pronto. Tudo despausado, todo mundo trabalhando. Retorno da água garantido lá. Certo? CO2 sendo tratado aqui. Perfeito. Acho que é isso, né? Olha o tamanho do espaço que sobrou aqui agora. No meio, ó. Aterrar tudo isso aqui, esse ferro aqui já era, tá? Isso aqui pode esquecer, isso aqui não precisa nem se preocupar. Que é só aterrar, isso aqui é tudo área livre de novo, ó. A gente faz aí uma camadinha de terra por cima e pode usar para plantação toda essa área aqui e dobrar esse cabra aqui, ó. Vamos só conferir agora passo a passo? Vamos lá. Ó, quando dá essa falhadinha aqui, o que que pode ser? Carvão? Não, minério de ferro também não. Duas esteiras aqui levando duas para cada um certinho. A conta bate aqui perfeito, aqui também. As saídas aqui a conta bate também, né? Porque é 216 para 216, dá 432, né? E leva para cá. Então, 36 vezes 12. Ctrl F aqui. 36 vezes 12, 432, certinho. Então, para cada 12. 2, 4, 6, 8, 10. Aqui no final ainda até sobra um pouquinho, né? Tá certinho, mas tá de vez em quando tá dando uma falhadinha aqui, ó. De vez em quando tá dando essa falhadinha aqui no final. Mas é meio estranho. Porque a esteira tá cheia aqui, ó. Todas as saídas de escória estão garantidas para cá. Aqui aparentemente não tem nem o que ser corrigido, já tá tudo certinho. O hidrogênio tá sendo mandado embora. Aqui é tudo processado. E vira a chapa de o aço derretido, né? E o aço derretido vem para cá, é resfriado e vira as chapas de aço, que são entregues diretamente aqui e o buffer já está enchendo. O outro lado também não tem segredo, tudo funcionando. O rate está perfeito, tá ótimo. Aí já encheu aqui, mano. Olha a velocidade que encheu esse bagulho, tá cheio já isso aqui. Até mesmo que eu tô gastando, né? E aí agora eu preciso ligar as esteiras. Vamos só dar uma puxadinha nessa esteira do aço para poder puxar as duas juntas. Tira isso aqui. A do ferro vai plugar aqui, né? E a gente puxa duas de ferro para fazer a divisão. Então isso aqui não existe mais. Vou fazer esse ajuste aqui. Esse aqui ainda existe, mas eu preciso trocar a maneira como ele está passando aqui. Porque na hora de eu copiar essa BP aqui, isso aqui vai me atrapalhar, eu acho. Né? Porque eu preciso pegar esse pedaço aqui, ó. Vamos fazer essa substituição agora. Tá, vamos lá. Construção rápida. Essa é a esteira do aço, né? Eu vou puxar esse ferro todo por um lado só. Mas com certeza uma esteira só não vai ser o suficiente, né? Pra demanda. Então vamos pôr aqui dois elevadores. Vamos lá, vamos mexer nesse bagulho aqui. Um, dois elevadores. E um de aço. E aqui a gente vai fazer o seguinte. Esse aqui pra cá. Pra cá. Vambora. Ele morre aqui. Isso é ferro, né? É. Ele morre aqui, ó. Certinho. E aí o outro morre levando pro lado ao contrário. Errei. Esse aqui. Calma aí, vou acertar isso. Esse aqui. Morre aqui. Peraí que eu já vou ajeitar isso aqui. Só tirar essa esteira aqui. Aí ele vai aceitar aqui. Acho que aqui eu tenho que dar um espaço, né? Ou eu coloco aqui um distribuidor. Tira isso aqui. Tira isso aqui.
Distribuidor aguenta o tranco. E distribuidor fulano. Agora dá pra colocar ele mais alto, né? Antes não dava. Show. E essa esteira aqui é invertida agora. Vem pra cá e ela vai virar essa esteira aqui, ó. Então daqui pra cá morre tudo. E também morre. Também. E aqui. Até aqui, né? É, por enquanto até aqui. Pequenos ajustes, pequenos ajustes. Essa esteira agora vem pra cá. E aí as duas do ferro. Que é esta e esta. Pra cá. Pra cá. Aqui. Pra cá. Aqui não existe. Pronto. Só apagar. Prioridade. Bora pra cá. Pra esquerda. Se sobrar, vai pro outro lado. Pelo menos por enquanto, esta é a prioridade. E agora vamos pro aço. E esse elevador aqui. Ah, já tá ali já. E agora é pra cá. Aqui e aqui. Prontinho. Pega rápida. Isso que o povo gosta. Show. Beleza, o ferro já tá indo embora. O aço vai embora agora também. Lá. Agora sim. Agora foi. 99 trabalhadores disponíveis. Pesquisa parada, porque... Não. Computação básica, ó, rolando já. Aí a gente já pode começar a fazer os servidores. E agora é só encaixar esse ferro lá, ó. Eu consigo puxar em linha reta? Provavelmente não, né? Mas eu consigo fazer isso aqui. Aí a gente faz as alterações pertinentes. Pronto. Só pra tirar ali do caminho ali da... Deixa eu dar um upgrade nisso aqui. A manutenção vai sair daqui, tá? Esse ferro tá vindo pra cá só por causa da manutenção. Vamos ver como é que vai ficar aqui a saída. Já voltou a sair o ferro, as chapas de ferro pra lá. O aço tá chegando. O carvão tá passando aqui pela lateral. Muito bom. Já entupiu aqui, né? Porque não tem pra onde ir. Tá construindo ainda ali as esteiras. Aí, ó. 100%. Pronto. Boa, garoto. E aí aqui vamos dar um upgrade também. Mais algum lugar. E aqui. Talentos aqui. Pronto. Concluímos esse cabra aqui. E nós vamos apelidá-lo de Frank. Esse aqui vai ser... Ah, Marcelo, por quê? Porque sim, mano. É só o nome. É só o nome, gente. O pessoal fica querendo dar sentido. Mano, é só o nome só. O nome dessa BP aqui vai ser o Frank. Quando eu tô aqui falar Frank, vocês já vão saber a quem eu tô me referindo. Que no caso é a minha siderurgia. Deixa eu tirar esse negócio daqui, porque senão eu não vou conseguir copiar essa bagaça. Nossa, quando eu fiz a Judite, mas foi um alvoroço. Por que Judite? Por que Judite, mano? Simples assim. Entrega rápida. E aí se você fica tentando dar... explicar o significado das coisas para os outros. Ah, tá. Mesmo assim eu não entendi. Aí fica complicado, né? Então é só o nome, tá? O nome desse aqui é o Frank. Frank do Frankenstein, pronto. De Frankenstein. Perfeito. Frankenstein tá pronto. Mas a gente vai chamar para os íntimos, né? É só Frank. Perfeito, galera. Agora sim. Olha que coisa bonita. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Eu vou colocar isso aqui na BP, tá? Para os membros. A gente se vê lá. Valeu. Falou!